noite, rapaziada. Pinote. Para zero, visual, QCL, visual aí. Nossa, quase colidiu. Só da equipe aí, positivo, tamo no acompanhamento. Tá quase colidindo com algum veículo aí, hein? Eita, quase. Dois indivíduos no veículo aí, Maré Zero. Parar não, hein, rapaziada. Fecha ele. Quase ele bate. Pinote louco, rapaziada, aqui pela rodovia, mano. Aqui na linha amarela. Vai, para aí, caralho. Não quer parar não, rapaziada. Pensa no apoio, mano. Opa, já tem uma unidade aqui. Fiz um apoio aéreo também. Vai bater. Nossa. Tamo no encalço total aqui, rapaz. Opa. Fizemos rodar. Vamos rodar, mano. Nem precisamos bater, hein? Ah, esse daqui vai querer jogar. Ó. Eita, vai. Roda ele. Nossa, tem um acidente aqui. Rodou lá, ó. Eita, tá querendo jogar pra cima, hein? Quase bateu, rapaziada. Eita, entrou na construção aqui, velho. Nossa, vai atropelar os outros aí, caralho. Olha isso. Pega. Agora já era. Desce. Pega esse aí. Screw you! You dick! Pega lá, Chibon. Lá, rapaziada, o Steve conseguiu pegar, hein? Pegou? Não, tá correndo ali, ó. Dá um choque. Isso. Boa, Estivão.
Tava armado? Caralho, tava armado, rapaziada. Olha aqui. Eu que não vi, senão tinha... tinha baleado, hein. Já era, boa. Boa, boa. Isso aí, parceiro. Vou jogar ele aqui na barca já. E nós vai lá no parceiro lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vou ficar aí, parceirão, pode ficar aí. Olha lá, lá, o outro pegou lá. Isso aí, pessoal, excelente serviço, hein. Solicitar o transporte pros dois. Apoio do policiamento. Equipe H. Do outro lado. Vambora seguir o nosso, pessoal. Tava até armado, hein? You disgust me. Damn you. Feita, vamos ficar por essa área aqui, né? Rapaziada, equipe. Olha em patrulhamento. Olha o que a gente acabou topando, mano. Olha o que a gente acabou topando. A lente está super rebaixada, essa Saveiro. Os caras ainda me colocam a plotagem da PRF, né, mano? É, veio pro Rio de Janeiro mesmo, hein? Vamos ter que abordar, rapaziada. Isso aqui vai dar guincho, com certeza, né? Deixa eu ver se ela se vai voltar pra rodovia ou se vai seguir aqui em diante. A gente dá o alerta aí. Mas esse aqui já era, mano. Vai prender, hein. Ó, vai voltar, querer voltar pra rodovia. Demos um alerta. Vai encostar aí. Tá de sacanagem, filhão? Hã? Você me meter uma plotagem dessa aí mesmo? Você é meio louco, né não, filho? Passa todos os seus documentos aí pra gente. Tá nervoso? Por quê, John? Cara aí, aparentemente tá nervoso, rapaziada. Pegar aqui o CNH dele também. Beleza. Também os documentos do veículo, né? Thank you. Beleza, amigão. Você já pode descer do veículo aí. Esse carro aqui, você tá ligado que vai pro pátio, né, filho? Tem como, tem lógico que eu deixe liberar, não. Beleza, eu vou te checar então no copom, na maré zero aqui, teu documento e o veículo aí, mas já te adianto que não vai longe isso aí, não. Maré zero, por gentileza, com o meu Golf. Beleza, tem CNH e nada contra. Vamos checar agora o emplacamento. Ixi, cadê a placa da frente? Tem placa da frente, hein? Tem uma placa traseira aqui, hein? Maré zero, emplacamento. Alfa Tango Lima. Target vehicle license plate. Nulo, terceiro. 63 Lincoln Boy William Niners 14. Target is 10-4. Nenhuma multa, nada contra também do veículo, mas você sabe como é que vai ser, né, Joe? Já te adiantei como é que vai ser. Faz a revista aí, vira de costas aproveitando, né? A geral aí, vamos verificar também. Opa, que isso? 9 pedras de crack, mais 60 pedras de crack e um canivete. Ei, amigão, deita no chão pra nós, hein? Vai deitar. Isso, deita no chão. Deita no chão. Aí, rapaziada, o dono da Saveiro aqui, mano. Eita, caralho. Afasta aí, porra, tá maluco. Vou passar o grampo aqui, hein.
O dono da Saveira aí, rapaziada. Viu o que, que ele tava aportando aí, mano? Deixa eu travar o trânsito aqui, mano. Pra não dar nenhum B.O. Caraca, mano. Aí, já vou... Coloquei ele ali na viatura. Vai, me acompanha aí, filho. Coloquei ele aqui já na viatura, né, rapaziada? Esse aqui já era, a casa caiu, mano. Esse é só o veículo, mas... Agora tu vai junto. Deixa eu fechar aqui a porta. Alguém chegando aí, pessoal? Ó, já vai pegar a Saveiro. Opa, foi. Agora a gente vai ver, ó, passando. Já era, tá no guincho. Valeu, valeu. Já era. Vamos conduzir até o DP, pessoal. Corrência finalizada, mano.